galera do canal, beleza? E a motoca tá gritando, hein? Bom, galera, mas ela tá gritando. Olha, a tia ali até assustou. Hoje eu vou experimentar pôr DB Killer, flauta. Cada um chama aquele negócio de uma coisa. Mas é o DB Killer, né? Que é a flauta que você coloca dentro do escapamento. Então, vamos experimentar ela, né? Vamos ver como é que fica o som. Se o som fica original mesmo. Se dá pra enganar aí. Aí vamos ver como é que fica o som. Galera, eu pus o DB Killer. Ela parece que não mudou muito não, viu? Ela continua muito alta. O que aconteceu foi que agora o som tá um pouco mais agudo. Tá um pouco menos grave, mais agudo agora. E em marcha lenta ela tá um pouco mais baixa. Aí a galera. Ficou como original. Se você tentar passar com o DB Killer numa blitz, alguma coisa do tipo, que o policial foi encher o saco, né? No caso de estar com cano direto e colocar o DB Killer, não vai adiantar muito não, viu? Então ela não substitui o abafador. Esticar aqui na mesma subida que eu estiquei da outra vez com o escapamento sem o DB Killer pra gente sentir no áudio a diferença. Vocês acham que mudou alguma coisa ou não? Eu, no meu ponto de vista, só ficou mais agudo. Continua alto do mesmo jeito. Então, se eu já não ia usar isso antes, eu já não vou usar agora mesmo. Ai, que divertido. Ele fica mais rouco do que já tava. Ele fica um pouco mais rouco, mas fica bem mais agudo. E em marcha lenta ele tira aquele barulho, né? Clássico de 4 cilindros, né? Não fica tão alto. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Então, tá o DB Killer aqui, ó. E cara, é difícil de pôr, hein? Muito difícil. Thank you.
Então, as minhas impressões sobre o DB Killer é que ele não muda nada no som da moto, ele só deixa mais agudo, mas ele fica tão alto quanto sem nada e não muda, não fica igual ao original de jeito nenhum. Vejo muita necessidade de usar, não. Até tinha falado no vídeo do escapamento que seria legal levar ele numa viagem, né? Se a polícia encrancasse, alguma coisa do tipo, dava pra colocar ele, né? Não ia fazer diferença nenhuma. Não ia alterar o som da moto nem nada. Então o ideal é pôr o escapamento esportivo mesmo, com o abafador. Vai ficar dentro das leis, né? Ninguém encheu o saco. E o som assim fica bem mais bonito do que com o DB Killer. Outra coisa, ele é muito difícil de pôr, sabe? Ele é muito difícil de colocar. O parafuso que fica nele também é muito difícil de... Não tem volta, sabe? Não dá pra você dar volta no parafuso. É uma chave Allen, né? Então assim, ó, além de eu achar ele difícil de colocar, difícil de tirar, ele não muda nada, sabe? Ele é bem inútil. Então essas foram as minhas impressões sobre o DB Killer. Eu provavelmente nunca mais vou usar ele. Vou deixar ele de enfeite lá. Bom, galera, é isso meu vídeo. Olha o Fuscão. Ei, tiozão louco. Bom, galera, esse é o vídeo. Fico por aqui. Um abraço e até o próximo. Falou!